Bom, inicialmente eu gostaria de agradecer à professora Graciele pelo honroso convite e a feliz oportunidade de estar aqui baixando a média de idade, né? Com essa juventude a minha média vai para baixo. Eu faria, aumenta um pouquinho, mas dá para também, dá para manter baixa a média. Então, eu gosto muito de estar nessa casa, sempre estava sempre frequentando-a. E agora com menos frequência, porque o tempo vai passando e a gente vai passando, né? Mas tem uns amigos ainda aqui, eu passei o Ângelo, tenho o Faria, encontrei o Xaé, e é um prazer sempre estar aqui, principalmente com essa juventude que aí está. Uma coisa que eu quero é que ninguém saia antes de eu começar, né? Que aguentem, por favor. Então, o título dessa palestra é brincadeira, desculpem. É Moléculas Bioorgânicas, Diversidade estrutural e importância vital. Eu quero tentar mostrar a importância da química de produtos naturais, sem desprezar as outras áreas de química, obviamente, mas vou dar ênfase a produtos naturais, que é a área que eu atuo. E vou começar com uma substância que eu acho que todos conhecem. Que é a estreptomicina. Essa é uma molécula consagrada através do tempo pela quantidade de vidas que salvou em meados do século XX, curando tuberculose. Atualmente ela é substituída por outros medicamentos mais eficientes, com menos efeitos colaterais, mas ela continua sendo usada quando responsável pela essa tuberculose, esse organismo aí, Mycobacterium, é resistente a outros medicamentos mais modernos. Então ela vai e liquida, não salva, mete firme. E essa molécula, elegante e útil para a humanidade, é fabricada pelos organismos vivos através dessa sequência de reações aqui que é comum do nosso laboratório de química orgânica, né? Essa unidade, com esta que aqui está aí, esta, gera através de uma cultura de célula, esse microorganismo gera essa estreptomicina, que é uma molécula extremamente importante e útil para a humanidade. Já dando ênfase à diversidade estrutural, vejam outras moléculas extremamente importantes, a vitamina B6 e a vitamina, desculpe, B9 e a vitamina B6, desculpem, B6, B9, essa aqui de baixo, que são, portanto, vitaminas extremamente importantes para a nossa vida, né? Para quem não se alimenta bem, essas vitaminas fazem falta. De novo, nós temos uma diversidade estrutural, veja a anterior, veja essa, e a utilidade delas. Essa aqui é outra molécula formada por 10 unidades de moléculas orgânicas, sendo inclusive o ácido paramínico benzoico, né? E outro aminoácido que gera, portanto, a vitamina B9, que é também conhecida como ácido fólico, extremamente importante para a vida. Essa eu não posso passar por ela, que é a vitamina B12, né, que tem dois tipos, B12 e B12A, e além do coenzima A, essa substância extremamente complexa, né, que é uma molécula bioorgânica, pode ter R igual a OH e R igual a CN, sendo a OH mais prolongada, e a coenzima 12 é R igual a essa molécula que está, muito importante para reações que ocorrem no organismo vivo. Então é uma molécula, veja a diversidade dessa estrutura. Vamos botar mais uma vitamina C. Agora, outra molécula extremamente importante que nós temos que tomar para a vida. E o ser humano não fabrica ela, não biofabrica. Outros animais fabricam, né? E essa molécula, de novo, é fabricada no organismo não humano e outros animais, através da glicose, uma sequência de reações nossas conhecidas, né? Oxidação, esterificação, lactonização, oxidação, enolização. Chega aqui a vitamina C, que é extremamente importante para a nossa vida. Eu costumo tomar diariamente, não estou aconselhando ninguém a tomar. E o Linus Pauling brigou com os médicos dos Estados Unidos, porque os médicos dos Estados Unidos achavam que não tinha importância nenhuma a quantidade que ele tomava.
Ele tomava cerca de 19 gramas por dia para poder viver, prolongar a vida dele, porque ele tinha câncer. E dizia que os médicos eram incompetentes, né? Vocês não entendem de química, quem entende sou eu, e viveu mais tempo, viveu mais tempo do que podia, né? E aqui eu gostaria de destacar essa frase: as substâncias orgânicas naturais produzidas pelo metabolismo secundário, né, para distinguir dos primários, de organismos vivos, marcaram o nascimento da química orgânica no século XIX através do isolamento da morfina e da quinina, em 1917. Certamente esses acontecimentos foram antes da síntese da ureia de Müller. O que é importante destacar é que essas substâncias têm extrema utilidade na vida. Veja a quantidade de toneladas produzidas por ano da morfina e obtida de espécies, né, que aí estão. E o que é importante destacar também é que a conversão dessa molécula num glicosídeo, inserindo dessa hidroxila uma unidade de C6, oriunda de glicose, né, que seria o ácido correspondente, torna essa molécula mais ativa para a atividade biológica que ela serve como veículo. Bom, gostaria de destacar essas duas moléculas que aqui estão, devido a Robert Robson, que viveu de 1886 a 1975, Universidade de Fox, prêmio Nobel em 1943, que naquela época, sem a maquinaria que nós temos hoje, chegou a essa estrutura maravilhosa que aqui está, estiquidina, e a configuração absoluta, e a brasilina, isolados, portanto, das plantas que aqui aparecem, inclusive da Celsapina, que fala que é brasileira. Veja a importância desse pesquisador inglês que foi contemplado com o prêmio Nobel. Viveu de 1917 a 1979, um pesquisador extremamente importante, todo mundo conhece, inclusive participou das órbitas de fronteira, né, Xaé? Tem a regra dele de ultravioleta para calcular a absorção. Dedicou-se, portanto, a esse tipo de substância, inclusive as penicilinas, que foram extremamente úteis para a vida humana. Além dessas substâncias que aqui estão, ele foi prêmio Nobel em 1965, ele dedicou-se a outras, que eu vou passar agora, outras, a continuação do trabalho dele. Naquela época, naturalmente, as elucidações estruturais não tinham facilidade que nós temos hoje. Bom, aqui assim, isso aqui eu vou passar rapidamente, como nas outras casas, é só para mostrar como uma molécula, um produto natural que é essa que está à esquerda, consegue se sensibilizar pesquisadores, inclusive o Cado Gerassi, que veio aqui para o Brasil depois, para conversão em hormônios, né? Progesterona, testosterona, usando a matéria-prima natural. Várias reações são necessárias para essas conversões e os pesquisadores conseguiram reduzir o número de reações e, com isso, ganhavam espaço em indústrias. Por isso, a Syntex no México conseguiu superar a Merck através de reação mais simples. Mas o Carlos Gerassi, que depois veio no Brasil, contribuiu com o Benvivo no doutorado, foi extremamente importante na colaboração de trabalho do grupo do professor Walter Moss, né? Foi um camarada que foi extremamente importante na manutenção dessa indústria. Então, nós estamos diante de quatro alcaloides, sendo que aqui nós estamos a vinblastina e a vincristina. Olha, cerca de 1 milhão por quilograma. São produzidos anualmente 12 quilogramas. Vinblastina, 3,1 milhões por quilograma, produção de 1 quilograma por ano. Portanto, são moléculas que são sintetizadas no laboratório, mas o custo econômico para a sua produção inviabiliza a comercialização e continua sendo usando, portanto, a planta Cantaranto rosa para a sua produção. Aqui tem outros mais dois alcaloides que são também extremamente úteis
contra a arritmia. Essa mulher que vai aparecer no livro que eu vou mostrar para vocês. E aqui nós temos mais duas moléculas alcaloides. No total, com a molécula, uma planta é capaz de produzir cerca de 200 alcaloides ou mais. E aí eu gostaria de chamar a atenção, sem ter propaganda, nenhum interesse na propaganda do meu livro, a importância desse livro que aqui tem, Moléculas e Medicina. Corey, pesquisador famoso, e outros que aqui estão, do Departamento de Química e Biologia da Harvard University, publicou em 2007, através da Wiley, esse livro que eu considero extremamente importante, porque ele é capaz de integrar a química, a biologia, descoberta de droga e medicina. Quer dizer, um livro que eu recomendaria para pessoas que estão envolvidas em farmácia, em medicina, em química orgânica, etc. Como exemplo da importância desse livro, ele fala aqui, veja, é um livro didático, fácil de acesso, tem na parte esquerda uma instrução resumida, e à direita temos aqui a molécula da artemisinina, uma planta que é usada com muita frequência, de muito tempo atrás, na China, para tratamento da malária, tirada dessa planta artemisa nua. E aqui temos já de nossa direita já derivados oriundos desse tipo de molécula, que estimulado por ela, que tem maior poder de combate contra a malária. O que é importante destacar, que eu chamaria a atenção, é que esse princípio ativo foi investigado a atividade biológica, fazendo extração, como é feito no chá, fazendo, portanto, extração aquosa. Os pesquisadores, quando fizeram essa extração aquosa e testaram essa solução, verificaram que não tinha atividade nenhuma. Mas que negócio é esse? As pessoas estão sendo, mas ela está consagrada pelo uso. Mas certo dia, um dos pesquisadores verificou, com base na estrutura, que essa molécula não era solúvel em água em quantidade suficiente para os testes biológicos. Era quantidade suficiente para tratar uma pessoa, né? Com o chá, ficava tomando dias seguidos, e fizeram a extração correta de petróleo. Quando fizeram a extração correta de petróleo, o resíduo obtido dessa extração, atividade esperada e intensa. Aí foi que descobriram que, na verdade, durante a extração com água, essa ponte peróxida desaparecia, e essa ponte peróxida é essencial para a atividade biológica. Então foi realmente preciso ter cuidado quando fala que foi usado como fazer a cosa, mas na verdade o princípio ativo não está em quantidade suficiente para testes em laboratório. Aqui eu simplesmente, para mostrar esse livro, tem a rota biológica, não vou falar sobre isso na minha atividade, mas tem um desenho bonito mostrando como uma coisa, o foco da malária pode ser acompanhado através dessa rota. Aqui é vincristina timblastina, que eu já falei sobre ela, também está nesse livro, tem os comentários que aqui aparecem apontando a importância dessas substâncias, já falei sobre elas. Taxol, outra substância natural extremamente importante para a cura de câncer, molécula relativamente recente. E aí essa molécula estimulou, inclusive, a aproximação de cerca de 200 pesquisadores industriais nos Estados Unidos, num simpósio, para tentar descobrir uma maneira de aumentar o rendimento da molécula no organismo vivo. Tentaram, mas a coisa não evoluiu muito, não acompanhei depois, mas o interesse foi demonstrado por cerca de 200 pessoas num simpósio. Essa molécula, de novo, como os alcaloides, foi sintetizada no laboratório, mas inviável economicamente para ser utilizada para tratamento de saúde. Então, continua sendo tirado de organismo. Vejam a diversidade de estrutura que nós estamos mostrando nesse percurso.
Um outro livro que eu gostaria de chamar a atenção para as cabeças jovens, né, é Moléculas que Mudaram o Mundo. Uma breve história da arte e ciência da síntese e seu impacto na sociedade. Olha essa frase, leitor que nenhum background em ciência pode ser introduzida para o impacto da química em amplo sentido na sociedade. Olha, sociedade, não há razão nenhuma para ter raiva da química. A má utilização da química também existe em outras atividades, como a faca também é extremamente útil, né, para cortar a carne, mas no Ceará, meu amigo, mata a gente, que é a minha terra. Né? Agora veja um depoimento de Corey, prêmio Nobel de Química, Corey, todo mundo aqui conhece. Este livro é um entusiasmo, uma celebração de muitas moléculas orgânicas, especialmente aquelas que são de origem natural, estrutura intrigada e relevância biológica. Corey, um químico orgânico sintético de alto nível, né? Por isso ganhou, faz esse depoimento desse livro que eu considero extremamente importante adquirir. Outra referência que eu julgo importante é do Dewitt. Medicinal Natural Products, um breve approach biossintético. Eu coloquei aqui no lado que ele trata também dessa rota biossintética, como os produtos são formados no organismo vivo, né? Aqui está sumarizado, né? Não vamos discutir isso agora, senão o tempo não dava, mas esse livro é outro livro extremamente importante para química orgânica, de modo geral, produtos naturais, curso de medicina, farmacêuticos e etc. Mais um. Olha o título, Bioactive Natural Products. É um livro extremamente interessante, importante. Eu usei esse livro, vou citar aqui, para mostrar o trabalho envolvido na química de produtos naturais, quem trabalha com isolamento. Olha as etapas que aqui estão. Isso às vezes dá pesadelo. E depois a fase de elucidação estrutural. Aqui está uma cetogenina e uma série de reações, de etapas, várias etapas que envolvidas no processo de purificação da substância, às vezes misturas complexas, até chegar a um produto puro e com isso vem a nova etapa para a elucidação da estrutura. Então é um trabalho relativamente árduo, mas eu considero, porque estou na área, extremamente importante, porque ela produz várias novas faces da química, estimulando inclusive o surgimento de novas reações. Então eu digo aqui essa frase, está em algum lugar, análise estrutural de produtos naturais está longe de ser trivial. Olhem que essa molécula, colesterol, em 1977, teve a estrutura publicada por dois químicos orgânicos famosos, como a estrutura do colesterol sendo esta. Vejam, se olharem com curiosidade, até o carbono pentavalente está aí nessa molécula. Descuidaram. E vejam que essa estrutura aqui, em 1927, publicada em revistas, em 1932 foi corrigida para a estrutura correta do colesterol. Essa é a estrutura correta. Olha a loucura produzida por dois pesquisadores famosos naquela época. Olha, eu mostrei aquela parte de isolamento, e aqui nós temos também a parte de envolvimento, várias. Tentei colocar aqui uma loucura para deixar vocês sem dormir, né? Que aqui nós temos várias etapas no processo de elucidação estrutural, né? Desde com substâncias conhecidas, com a replicação que vem direto para cá, até moléculas extremamente interessantes e novas que surgem nesse processo de análise envolvendo ressonância magnética nuclear, espectrometria de massa de baixa e alta resolução, ultravioleta, infravermelho, conhecimento de química orgânica,
e conhecimento biossintético. Quem faz produtos naturais, se não souber química orgânica, não vai se dar bem. Tenho certeza, com certeza, porque eu vivo isso e é extremamente importante. Então, várias etapas estão envolvidas nesse processo, principalmente quando se trata de substâncias novas, extremamente interessantes, que surgem na nossa vida. Aqui tem um exemplo clássico de uma menina da Universidade Rural, bolsista em iniciação científica, que através de um GCMS, de uma mistura que ela estava estudando, conseguiu-se identificar a presença de um derivado do ácido ascórbico, que é o ácido vitamina C, esterificado com dois ácidos comuns da rede vegetal. Então, foi possível, através do GCMS, identificar essa molécula com a quantidade mínima, porque existe uma biblioteca que permite esse tipo de comparação e identificação de substâncias. Você conheceu a Misa, não? Conheceu? Foi ela, estava aqui no Iniciação Científica. Aqui outro. Aqui tem mais um trabalho extremamente interessante que demonstra que uma molécula simples como essa que você conhece, de repente ela aparece como um dímero. E esse lastro que você adquiriu como monômero foi possível detectar com dímero, porque o espectro de ressonância magnética representava, repetia os sinais e a massa mostrava o duplo daquele monômero. Então esse é o trabalho com o pessoal da UNB, a professora Laila Espíndola, foi publicado no Bioorganic Chemistry. Veja uma coisa extremamente interessante. Isso aqui é um trabalho, né, de estrutura química de Swartz, a pétala, variedade Glaba, que deu origem à tese de mestrado de Marcelo na UF. E aí o trabalho estava pronto para ser submetido à publicação. Pedimos a alta resolução desse glicosídeo. Para surpresa nossa, tinha 44 unidades a mais. E aí, poxa vida, como é que nós vamos justificar essas 44 unidades de massa a mais nessa molécula? Não tem mais sinal de carbono, está tudo resolvido, está sem solução. De repente, nós vimos na literatura um trabalho publicando a complexação de aminoácidos e carboidratos. A complexação, permitindo então a identificação de um ou outro, dependendo do tipo de produto que você está procurando. Aí, puxa vida, 44 unidades de massa é o CO2, mas só tinha um jeito de botar esse CO2 em algum lugar, não na molécula presa. Foi aí que pensou-se justamente, né, na complexação, né, desse CO2 com essa molécula. E esse CO2, desculpa, acho que a figura está muito pequena, mas esse CO2 continua nessa parte, após expulsar uma parte da molécula, fica ainda presa a unidade que aqui está, eu estou apontando, que é da xilose. Então, esse CO2 forma um complexo com unidade de açúcar no glicosídeo e fica preso lá. Aí o que nós tínhamos que fazer, né, Xaé? Modelagem molecular. Aí o nosso Maurício foi lá, né? E aí vocês vão ver que a modelagem molecular, olha aqui onde ele está, CO2 complexando naquele ponto, né, formando portanto um complexo. E digo para vocês o seguinte: a primeira coisa que a gente pensa na hora dessa é borbulhar nitrogênio. Borbulhou intensamente para ver se tirava, não saiu. Quer dizer, um complexo extremamente estável, a molécula fica lá naquele cantinho protegida, que só os dados espectrométricos e modelagem molecular disseram, está aqui. É o Vesca, não teve coragem de publicar, não, rapaz. Teve medo. Deve ser uma loucura isso, mas ela está aí, modelagem molecular, tem que aceitar, né? Não é, Xé? Ou não? É beleza isso aí. Então, realmente resolvemos o problema com a formação do complexo. Agora, deixa eu ver se passei alguma coisa aqui. Agora me perdi. Aqui. Agora, nesse todo esse processo de
determinação estrutural, que é importante a gente estar sempre atento, que os organismos utilizam rotas do metabolismo primário, que leva o nosso conhecido aminoácidos, proteínas, carboidratos, polímeros, nucleotídeos, etc. E também o metabolismo que é chamado secundário. Tem gente que não gosta de falar secundário, porque pesa mais. Aí começa a se chamar especial. Eu não me incomodo, porque o primário é consagrado, né? O secundário surgiu como consequência do conhecimento depois. E são esses produtos que aqui estão à direita, que são realmente produtos do metabolismo secundário. Triterpenos, cetonoides, flavonoides, etc, etc. Né? E os outros aqui são justamente as proteínas, aminoácidos. E por incrível que pareça, se nós formos aqui descrever cada reação dessa, né, condensação odólica, condensação de Kleiser, alquilação, oxidação, são todas reações que nós conhecemos no laboratório. O organismo usa as reações que nós estamos habituados a usar no laboratório de síntese e de outras transformações químicas. São essas sequências que aqui estão. Eu não posso falar sobre todas elas porque o tempo vai embora, mas elas existem, atuam e são eficientes. Agora veja por outra vez, por outra, nós estamos já conhecendo os caminhos biossintéticos, e aqui eu vou entrar numa fase que é importante, pessoal novo saber, em que a maquinaria no Brasil era extremamente fragilizada, nós tínhamos máquinas de pouca potência. Então o que, é que nós fazíamos? Aqui nós temos um caso do professor Ângelo da Cunha Pinto, que tivemos que recorrer, né, à experiência feita na Inglaterra para poder chegarmos a essa estrutura, que é uma molécula totalmente nova, esqueleto inédito, que não conseguíamos chegar se não tivesse uma máquina que pudesse indicar o acoplamento de carbono 13, carbono 13, foi através dele que chegou-se a essa estrutura. Outro exemplo, vamos ver a seguir. Com essa molécula aqui, que é a tese de mestrado de Ebert, na Rural, é um triterpeno extremamente diferente do comum e gerou vários pesadelos, porque nós chegávamos até esse ponto aqui, tudo era possível. Mas aqui a parte de cima, biossinteticamente não tínhamos nenhum exemplo para chegar e acompanhar. Um belo dia, nós estamos lá na Universidade Rural, tivemos informação que o Shurley, o cara da ressonância magnética da Varian, estava vindo para o Brasil. Como ele era representante da Varian, ele disse, vou mandar 20 miligramas dessa amostra e pedir os espectros modernos que estão disponíveis. Deu certinho. Espectros num 400 MHz, que agora nós temos 500, né? E 600 até 1000. O espectro que o Schurer trouxe, realmente é uma coisa fantástica. Era uma espécie também que se via como propaganda da firma, né? Espectro colorido, todo arrumadinho, tudo bonitinho, que nós chegamos à estrutura graças a esse espectro. Ou seja, eu estou mostrando para vocês que nós tivemos fase e que dependíamos da existência de equipamento no exterior para poder chegarmos à estrutura. Hoje, felizmente, nós temos equipamento em vários laboratórios de ponta que nós podemos resolver quase todos os problemas aqui, a não ser uma vez ou outra, precisando lá o X. Vou passar aqui rapidamente os espectros que o Schurer trouxe. Não boto colorido porque não tem. Olha, aqui nós tínhamos a interação hidrogênio-hidrogênio bidimensional que ele trouxe, todo colorido, bonitinho, né? Aí montamos essas setas aqui, mostrando a interação de um hidrogênio que está absorvendo bem aqui e outro que absorve aqui. Desse hidrogênio que absorve aqui, enquanto está aqui. Então fomos ganhando experiência com esse espectro, ganhando informação. Essa aqui já é a interação de hidrogênio e carbono a longa distância. Duas, a longa distância no caso de carbono 13 é duas ou três ligações, até quatro no máximo. Né? Naquela época, como o plumo era inverso, não era o inverso como atualmente, que é mais sensível, era chamado colóquio. Então nós tínhamos um carbono que está bem aqui, um hidrogênio que está, um carbono que está bem aqui interagindo com o carbono que está aqui. Há duas ou três ligações. Né? Então nós tínhamos toda a sequência de caminhos para justificar esse espectro. E aí nós chegamos à interação carbono-carbono. Quer dizer,
ele fez até carbono-carbono, que é o menos sensível. A possibilidade de um carbono 3 estar ligado ao portão da 3 é 0,01%. Muito baixa. E ele conseguiu fazer espectro de acoplamento carbono-carbono, como foi feito lá na Inglaterra com o diterpeno do Ângelo, né? Então, com isso, nós chegamos a essa estrutura maravilhosa, que foi publicado no Phytochemist. Naturalmente, Schuller entrou no trabalho porque fez os espectros, e aí nós conseguimos propor um mecanismo de formação biossintética, a rota biossintética para a formação desse produto, e o Harvard aceitou, engoliu e publicou esse esquema assim mesmo. Beleza, beleza. Bom, esse é o tipo que eu gostaria de chamar a atenção. E o nosso hábito de isolar produto, testar a atividade, é começando a acelerar agora. Mas não temos o hábito de patentear produtos. Veja esse produto. Depois que ele foi publicado, a Merck fez uma série de ensaios com atividade biológica e patenteou. E nós perdemos o direito de patentear porque já está publicado. Quando você publica, perde o direito de patentear. Só foi feito o processo de isolamento, né? Patente de privilégio, inovação, foi um depósito mais de isolamento, porque a estrutura já estava publicada e o Merck ficou com essa patente todinha aí, usando essa substância que nós isolamos em planta brasileira. Bom, agora eu gostaria de chamar a atenção, vou citar três referências que demonstram como a quantidade de estruturas erradas existe na literatura, né? Então não adianta, se não fizer com cuidado, não tiver cuidado, critério, né? E a comprovação definitiva é de síntese, através de síntese, você tem vários problemas de caracterização correta da estrutura de uma substância. Esse é um dos artigos de revisão estrutural. Eu vou botar mais outro, dois, três artigos, são esses aqui. Um publicado nessa Beru, Chemistry, edição internacional, com 32 páginas, mostrando as estruturas que não estão corretas. Vou mostrar alguns exemplos. O outro, um de 2007, né? Esse é 2005, desculpe. Outro, produtos naturais, revisão de produtos natural marinhos, né? Então, 2009, outro artigo de revisão de estrutura de 2009, 19 páginas. E mais um, que aqui está em 2009, mais 16 páginas. Estou citando só três, tem mais, né? Esses são, que eu considero os principais, são revisões mostrando estruturas erradas. Vou focalizar mais um de cima, porque ele foi o responsável pela a síntese do Taxol. Olha, aqui a nossa esquerda é uma estrutura que está errada. Foi mudada para essa através do uso de ressonância magnética nuclear, espectrometria de massa infravermelho. Olha, era o anel de 7, mudou para essa situação. Essa aqui, outra estrutura errada, aqui tem a data, eu tenho que chegar mais perto para olhar a data. Proposta em 2001, que foi modificada para essa aqui que está já em 2003. Com base de novo em dados espectrométricos. O erro estava aqui, né? Simplesmente na presença de um nitrogênio, ele tinha colocado um oxigênio. Um erro realmente que é fácil de detectar, mas aconteceu. O outro é esse aqui, publicado em 2000, foi corrigido em 2003 também. Olha esse anel, o sistema que aqui está, essa parte estava toda certa, mas errou justamente nessa parte aqui, com base nas informações de ressonância magnética nuclear, contra a VFM. Então, tem vários exemplos, estou pegando alguns. Olha, esse aqui é traiçoeiro. Olha, essa é a molécula que foi proposta. Porque quando foi submetida a hidrólise parcial, que nós temos dois ésteres, a hidrólise alcalina, quando hidrolisou, formou-se esse produto. Aí.
Todo mundo ao olhar para essa situação diz, olha, saiu o quê? Saiu essa anuidade aqui, ó, né? Então a estrutura proposta inicialmente foi justamente com essa unidade aqui e essa unidade aqui. A unidade bezoíla, né? Bezoica, né? E aqui sinamoíla. Acontece que durante o trabalho de elucidação estrutural esqueceram uma possibilidade mecanística que não pode esquecer nunca, né? Na hidrólise, como essa unidade está numa região mais impedida, essa aqui está mais exposta, ocorreu, na verdade, foi um ataque da hidroxila nessa carbonila, formando esse intermediário, um ataque interno nesse grupo, a saída do ácido, benzoico, saiu aqui, e a migração da unidade benzila para esse oxigênio, chegando nessa situação, e consequentemente agora é só chegar a esse produto. Então a estrutura correta do produto, né, é essa que aqui está, né? Desculpa, a estrutura correta é essa que aqui está, e na hidrólise saiu essa unidade que você em princípio diz aqui, saiu daqui, ocorreu um rearranjo para formar esse produto. Então esse produto não é de uma hidrólise somente desse grupo para cá, mas sim formado através de um rearranjo que aqui nós estamos mostrando resumidamente. Então, foi um erro que foi um descuido que, não, que podia ser olhado. Agora veja outro exemplo, né? Outro exemplo. Essa estrutura 20 e 21 foram propostas por dois grupos independentes. Nenhuma delas estava correta. A correta era essa aqui. Outro caso, né? Três grupos, né? Desculpa, dois grupos de novo propuseram essa estrutura, o outro propôs essa, nenhuma da correta, a estrutura correta é essa aqui. Claro, tem várias unidades estruturais nas duas propostas que estão presentes aqui, mas estava errado e cometeram o erro, a estrutura correta é essa aqui. Então realmente é preciso ter cuidado com a elucidação estrutural de processos naturais. Bom, aqui é esse caso de... O que é isso aqui? Olha, nós podemos olhar que essas moléculas são extremamente simples. Foram propostas estruturas e foram comprovadas que essas estruturas não estavam corretas. E até hoje permanecem sem estrutura correta ser publicada. Curioso, né? Ninguém quis saber mais dela, nem quem publicou primeiro. Ficou repetido de vez, então estou aí na literatura sem confusão. Olha, penicilina, a estrutura da penicilina, eu aproveito para dizer o seguinte, eu estou vendo sempre um eco chato, não sei se está acontecendo com vocês, para mim está voltando um eco. Penicilina foi uma molécula que deu muito trabalho na síntese, vários grupos tentaram, várias reações foram testadas, surgiram novas reações, surgiram novos reagentes, portanto foi uma molécula que estimulou o crescimento da química orgânica de um modo expressivo, né? Gerando novos conhecimentos, gerando novas reações, novos reagentes. E até chegar à estrutura correta, foi que um dia o camarada saiu do pesadelo, poxa vida, eu tenho que fechar esse anel lactone no final. Ele tentava fazer antes. E quando ele fechar o resto, ele arrebentava. Então, até que um dia, olha a estrutura aqui, a penicilina, tudo maluca, né? Essa. E aí o cara disse, não, tem que fechar esse anel lactone de 4 membros no final. Acertou. Deixou de ter um pesadelo na sexta-feira. Quer dizer, estratégia de síntese de um produto que gerou muito conhecimento. Gerou muito pesadelo, mas gerou muito conhecimento. Inclusive o processo de formação de aluno de pós-graduação que se envolveu também nesse processo. Essa aqui é outro exemplo. Essa molécula, a estrutura correta é essa, passou por essa, para chegar a essa. Trabalho doloroso. Né? Muita gente sofreu com essa. Foi errando, até acertar. Né? É mais um exemplo. Pega mais. E essa aqui é um exemplo que é rigor de trabalho sintético. O pessoal interessado na síntese, ó, pô, vamos epoxidar para gerar o produto
que é conhecido como petróleo, álcool. E aí, poxa, fez o seguinte, pegou um precursor, largou um epóxido, abriu o epóxido, tirou a hidroxila que estava aqui, ficou lá essa aqui, pronto. Disseram que a estrutura, né, através da síntese, era isso aqui. Errado. Na verdade, durante essa interpretação, do Bush e outros, né, famosos, né, esqueceram que o epóxido poderia ocorrer um rearranjo, como aqui está demonstrado, para formar esse tipo de anel, expansão de anel, e o produto verdadeiro é esse. Faltou justamente o cuidado que se deve ter no laboratório, na interpretação de resultado, e ter rigor, senão pode se dar mal. Cuidado com as reações aí que estou fazendo. Bom, e aqui eu gostaria de chamar a atenção para uma coisa que eu estou batendo nessa tecla há muito tempo. Acho que as biotransformações, já que o Brasil é cheio de micro-organismos novos, que ninguém conhece, inclusive, tem que ser explorada no país, porque são coisas que eu vou mostrar alguns exemplos, que ocorrem reações seletivas sem gerar modificação nenhuma adicional na molécula. Vou mostrar alguns exemplos. Aqui, por exemplo, tem um micro-organismo, que é o bacilo megatherium, que é o chamado como A, não vou precisar dizer o nome. Tem um micro-organismo que pega essa molécula, que é um triterpeno comumente, antigamente abandonado, botava na prateleira, todo mundo tirava, deixa para lá. Depois descobriram, com o surgimento de novos técnicos, que é extremamente importante no combate da AIDS. Se viu, então, inclusive, como modelo. E quando a gente tirava do nosso trabalho, deixava lá, deixa para lá, é ácido metolínico, ninguém quer saber. Depois mostrou-se que era importante. E aí vem esse trabalho. Esse micro-organismo A converte essa molécula, olha, coloca a hidroxila e carbonila, forma também, ao lado disso, um produto com a hidroxila em 3, com a esteroquímica definida, e um outro produto que coloca a hidroxila, sem mexer na esteroquímica, uma hidroxila em alfa e hidroxila em beta. Portanto, esse micro-organismo gera 3 produtos com a esteroquímica definida. Ele não brinca, ele não brinca com essa história. Já o de baixo, esse que aqui está, que eu chamei B, ele só faz 2 produtos, só faz 1 produto. Coloca uma hidroxila em 1, coloca a hidroxila em 7, com a esteroquímica beta e beta e fim de papo. Quer dizer, conseguir isso no laboratório é extremamente difícil, não é fácil. Consome tempo, consome reagente, dá dor de cabeça, pesadelo no fim de semana, e o micro-organismo faz isso tranquilamente. A questão é fazer com que esse micro-organismo faça uma reação em rendimento altamente satisfatório. Olha o que é que faz esse micro-organismo, um ou outro. Notável, eu chamei notável, né? Sou pretensioso aí, chamei. Ó, tem esses 2 organismos. Sabe o que, é que ele faz? Essa molécula não é tão estável, né? Né, Xé? Aí faria. A molécula é fácil de se alterar, né? A gente olha assim para a estrutura, né? Esse meu organismo faz o seguinte: ela tira a hidroxila seletivamente desse carbono. Ó. A única coisa que ele faz. Única foi, tirou a hidroxila. Eu não quero essa hidroxila fenólica, pego esse meu organismo e ele faz com tranquilidade. Vai fazer isso no laboratório, sem mexer no resto da molécula. É duro, né? Então, micro-organismos, biotransformações são extremamente importantes. Aqui tem outros, olha. Tem alguns outro tipo de biotransformação da catequina. Olha o que esse organismo faz. Ele rompe aqui, ó. Só atinge esse sistema orto de hidróxido. Ele abre, depois fecha, né, para cima, para baixo, porque aí tem a esteroquímica, mas ele rompe essa ligação, forma 2 ácidos, depois lactoniza e tem esses 2 produtos. Só isso que ele faz, não mexe no resto da molécula, deixa intacto. E aqui eu gostaria realmente, já estamos chegando no fim, espero que vocês me aguentem mais um pouquinho, áreas correlacionadas. Então a química de produtos naturais, a moléculas bioorgânicas e área relacionada, temos sistemática química, evolução química, ecologia química,
substâncias com atividade biológica, com fins, portanto, farmacêuticos, medicinais e agrícolas, defensivos agrícolas. Matéria-prima, nós vimos o caso da diogenina, lá naquele laboratório né? Usando para preparar testosterona e progesterona. Novos modelos para a síntese, onde podem surgir novas reações, novos reagentes, testes de reagentes, preparação de produtos úteis, biotecnologia, investigações metabolômicas, que o Otto já falava nisso em 1966, infelizmente não tínhamos máquina para falar em metabolômica naquela época. A máquina que tinha era 60 MHz, que quando eu estava no Instituto de Química da USP, eu tinha o direito do aparelho usar o R10, né, 60 MHz, depois de 5 horas, né, que o Rives, que era um pesquisador canadense, tomava conta do aparelho, eu tive que fazer um seminário sobre flavonoides, para ele saber que eu estava entendendo em ressonância. Quando eu terminei o seminário, ele disse: olha, você tem direito a usar o aparelho a partir de 5 horas. Agora você imagina um R10, faixa a variação contínua de onda, ligando às 5 horas da tarde em São Paulo, em Pinheiros, ali, onde é o Instituto de Química da USP. Uma loucura estabilizar um aparelho desse. Era o que nós tínhamos naquela época. Depois veio o T60, que é uma maravilha. Depois veio o 200 MHz, né, que veio chegando. Agora nós estamos realmente com máquinas bem poderosas. Mas metabolona é um assunto que todo mundo agora, coqueluche, fala metabolona, mas falava nisso há muito tempo, usando máquinas poderosas atualmente. Mas eu fazer um parênteses, eu quero dizer o seguinte: tem uma máquina, tem uma técnica que vai realmente revolucionar, inclusive a medicina, que é a espectrometria de massa. Hoje nós estamos tendo informações, imagens constituídas através de espectrometria de massa. Por que eu digo isso? A sensibilidade da espectrometria de massa é espantosa. A sensibilidade da ressonância é muito longe de ter a espectrometria de massa. A espectrometria de massa vai pegar traço que tem lá dentro, e às vezes esse traço é responsável pela doença. Não é o resto, é aquela porcaria que está atrapalhando a vida. E a espectrometria de massa vai detectar isso, vai formar a imagem, vai ter... Esse é um processo que eu estou esperando, angustiado, para ver esse resultado, que vai ter muita coisa interessante. Aqui é mais um esquema que saiu nessa revista, né, Phytochemistry, uma review, de 2010, mostrando mesmo aquela coisa que eu disse, a importância da interligação da biologia com a química, né, com a informática, com todo esse processo, a física, a fisicoquímica, todo esse processo extremamente importante, é o interesse interdisciplinar. No Brasil, todo mundo fala em interdisciplinaridade. Mas na hora de julgar um projeto que tem interdisciplinaridade, os caras ficam tremendo, não dão, não sei o quê. Né? Se não tiver dificuldade para superar isso, nós não vamos ter interdisciplinaridade nunca. Tem que ter esse tipo de coisa. Um exemplo, tipo, na UENF nós juntamos a física e a química para criar o curso de ciências naturais. Aí mandamos para a CAPES. O que a CAPES faz? O comitê fez? Mandou para a química. Então ficamos na química. Quer dizer, tinha que ter um comitê interdisciplinar para avaliar essa guerra. É uma guerra, sem descuidar do perfil da pessoa que está se formando. Mas é necessário esse avanço, senão não vamos sair nunca desse tipo de coisa. Então, isso aqui é mais ou menos uma coisa desse tipo, que eu review em consonância com aquilo que nós defendemos também. Bom, eu não podia deixar de falar dessas moléculas importantes, né? Pelo menos com o sagrado do mundo, a Viagra, Cialis, são substâncias que ajudam o homem na sua dificuldade. Eu não podia esquecer. Né? Isso aí, quer dizer, esses não são de origem natural, mas são extremamente importantes. Bom, aqui eu vou passar rápido, são o tipo de coisa que nós publicamos e estamos realmente extremamente satisfeitos com esse tipo. Esse é um livro que foi publicado pela editora da Universidade Estadual do Ceará, em colaboração com a professora Selene. Temos aqui outros produtos que não vou me deter neles. Eu gostaria de chamar a atenção para esse artigo, porque a Folha da Manhã, quando era reitora, ofereceu toda terça-feira um espaço para publicar um artigo. Agora continua com os outros reitores. Mas meu mandato terminou, eles continuaram deixando esse espaço. Depois eu achei que estava na hora de parar, que estava muito cansativo. E eu encerrei. A última reunião foi... O último artigo que saiu na Folha foi justamente esse. A química está em tudo. Não adianta negar isso.
A química está na água que nós bebemos, em tudo, e a sociedade precisa entender isso. Os médicos precisam dizer isso. Eu fico triste, né, com cursos, eu sei de cursos na Universidade, por exemplo, do Ceará e outros, que tiraram, por exemplo, química orgânica do currículo. A Rural também tiraram da medicina veterinária. Não pode fazer, isso é um crime. Eu acho que o médico vai ter que conhecer química para poder receitar coisas sérias. Não é assim. O trabalho que, do cientista, o Faria, o Chaé, que estão aqui trabalhando, eles usam o resultado, mas o trabalho deles não aparece. Aparece o médico que receita, bota lá a receita, é isso. O médico é famoso. Mas quem fez o trabalho é quem está lá atrás, no laboratório. Não podemos esquecer isso. Por isso eu digo para vocês, caprichem na formação que vocês estão adquirindo. Vocês são extremamente úteis, que a química é importante e o Brasil precisa de recursos humanos qualificados. Nós conhecemos isso, trabalhamos nisso a vida inteira, né? E trabalhamos em comitê, como o Chaé, não sei se o Faria trabalhou também, conhecemos essa coisa, evoluiu bastante, mas o Brasil precisa de gente. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui, acho que não. E é extremamente importante encerrar com isso aqui, aconselhando o calmante. O chocolate tem essa serotonina que é responsável pelo bem-estar. Então o garoto gosta de chocolate porque ela acalma o seu ânimo de brincar e de agredir os outros. Muito obrigado pela paciência. Estou à disposição para qualquer coisa. Obrigado.